Quer saber como que está a vacinação aí contra a Covid-19 na sua cidade? A Marília tem a resposta. Agora, Marília, você traz informação de Aparecida de Goiânia. Com você, minha amiga. Isso mesmo, Lucílio. Olha, lá em Aparecida de Goiânia hoje, quem pode se vacinar com a primeira dose são pessoas com síndrome de Down e que tenham mais de 18 anos, portadores de doença renal crônica em terapia de substituição renal, que é o procedimento chamado diálise, acima de 18 anos também podem se vacinar, as gestantes e as puérperas. Puérperas são aquelas mulheres que deram à luz nos últimos 45 dias. Então, essas pessoas com mais de 18 anos também podem se vacinar, desde que tenham lá as comorbidades. Pessoas com comorbidades entre 55 e 59 anos, portadores de deficiência permanente, cadastrados no programa de benefício de prestação continuada, que tenham entre 55 e 59 anos. E a segunda dose também é aplicada para quem já está com a data marcada para a segunda aplicação. Os locais é lá na cidade administrativa e também no Centro de Especialidades no Jardim Boa Esperança. Você pode se vacinar das 8 horas da manhã até as 6 horas da tarde. Uma dúvida que estava chegando aqui para a gente é sobre a vacinação de professores. Pessoal, essa vacinação destinada aos professores não é contra a Covid-19, mas sim contra a gripe. Então é só você entrar no site da Secretaria Municipal de Saúde para poder conferir como é que fica essa imunização. Lembrando que as duas vacinas não podem coincidir. Vacinou contra a Covid, tem que esperar 14 dias para se imunizar contra a gripe. Eu volto com vocês. Valeu, Marília. Mais uma vez, obrigada. Lembrando que em Aparecida também acontece a campanha Vacina contra a Fome. E é importante que você ajude outras famílias que estejam passando por dificuldades nesse momento. Assim que você for se vacinar, leve 1 quilo de alimento não perecível ou até mais, uma cesta completa, porque isso vai chegar na casa de quem precisa através da assistência social de Aparecida de Goiânia.